E aí, conseguido o ponto. Vem Juninho. É confirmando se ele que saca. É o Juninho. Bola em cima do Teteu. Passou. E a bola vai para fora. Vibrando muito o Vitor. Já começou com a classificatória do feminino. E agora com o masculino amanhã a partir das 11 horas. A partir das 11, as finais do feminino e do masculino. Já toca o sininho aí no canal do Tinhaga no YouTube para receber notificação quando abrir a transmissão. E para no ar o Juninho. Para no ar não, né? Para na rede, melhor dizendo. E agora vem o Vitor. Tudo igual. Muita técnica, né, do Bruninho. Percebeu a marcação aqui, colada na linha de fundo, só pingou no meio. E aí, olha, conseguindo o ponto Vitor Réu. E agora a troca de lado, 3-2. E agora o dia já escureceu. 7 horas, claro. Pingo para trás, jogada muito bonita do Vitor Real, Sim. que é um jogador muito técnico. Rolando na segunda quadra, Marcelinho Vinícius contra Lacraia e Marcelinho. E aí, vibrando. Aí, portanto, Barão falando aí para todo mundo aí. Passo para vocês, tá vindo Luciano contra Lazinho Longo, próximo jogo na quadra principal. E aquela ajeitada na fita. Aproveita para descansar. É para tirar o morrinho de cima da linha, porque isso pode dar uma polêmica, pode É verdade. dar uma discussão. É melhor tirar, melhor evitar. É verdade. E agora vem Juninho. Bora no alto. Pra cima do Tavinho, vem Teteu, deu defesa. Bola parte na fita. E não passa agora, cravou. Mas deu defesa, Vitor Real, que jogo. Teteu, cravou. Disputa de charques agora, né? Bruninho deu, Teteu respondeu e acabou ficando com o ponto. 4-4. Jogo equilibrado, hein? Muito equilibrado o jogo. Bola pra cima do Bruninho, Juninho. Vem o Bruninho. Bola dentro, bola boa. Sai batendo no peito, sai vibrando. Jogo tá ponto a ponto. Na quadra 2, na quadra Automax. Tá, quanto é que tá o jogo, Álvaro? 5-4. Na frente, Lacraia e Marcelinho. Tá aí, portanto, Lacraia e Marcelinho contra Vinícius e Marcelinho. A quadra da repescagem. Aí, Bruninho. Saque direto no Vitor. Manda a bola bem no fundo. Vai no limite da quadra. 5-5. Buscou a linha o Vitor Real agora. Bola no fundo. Juninho não conseguiu chegar. Bola em cima do Bruninho. Vem, Juninho. Conseguindo o ponto.
Vem a bola pra cima do Teteu. Vem no bloqueio! Ficou pedindo rede. O rede. Teteu reclamou ali que o Bruninho tocou na rede. E a arbitragem tá marcando o toque. Ponto pra Teteu e Vitor Real. Tá, o Maurício deu rede. Tá aí, Álvaro confirmando. E agora vem o Vitor Real. Bola do Bruninho. Vem Juninho. Mandando a bola pra cima do Vitor, que não conseguiu botar a bola na cabeça. Fica na frente o Bruninho, o Juninho. 7-6. Bola pro Vitor. Bola passou na vara na rede. E agora vai abrindo 2 pontos. Marcelo, aproveitar aqui a nossa audiência qualificada nesse Opa. Momento para mandar um abraço pro Pedro. Pedrão, lá de Assis, tá ligado com a gente, acompanhando esse jogaço. Você é de Assis, Álvaro? Só pra lembrar. Você é de Assis, eu sou de Paraguaçu Paulista, que é uma cidade próxima a Assis, mas minha família mora em Assis hoje. Interior de São Paulo, aquele abraço para todo mundo lá, viu, Marcelo? Opa, fizemos staff lá em Ribeirão Preto, Paulínia, Campinas. E quando eu fui pro Paraná fazer o TAF em Moarama, passamos por Assis, indo pro Paraná. Região muito boa e a galera gosta muito de futebol por lá, viu? O Brasil inteiro, como diria o outro, gosta de futebol. Juninho. Olha a classe do Bruninho, a categoria. Conseguindo o ponto. Bola clássica do Bruninho essa. Ele sobe para dar a pancada de cabeça. Na hora tira a cabeça e deixa de ombro. Lindo, lindo ponto. Vem, Juninho. Bola pra cima do Teteu. Manda a bola pra cima do Juninho. Vem o Bruno Barros subindo, vem o Juninho. E aí de novo, bota a bola na cabeça. Acabou errando na recepção, Vitor Real. Conseguindo o ponto. E agora? Deu um pique de luz aqui. Por isso a gente caiu, mas já voltamos. E aí, estamos de volta depois do pico de luz. Já voltando, ó, 14 a 13 nesse jogo. E na quadra 2, Álvaro, do Marcelinho e o Vinícius contra o Marcelinho. 15 a 15. Atrás. 15 a 15. Um jogaço, quem perder lá tá fora, hein? Quem perder lá tá fora. 15 a 15. Marcelinho, Vinícius, Lacraia e Marcelinho. E agora vem o Teteu. Vai, pode cair de novo, a gente tá voltando. Mas tá, a luz tá oscilando, a gente tá resolvendo esse problema aqui. Mas o Marcelinho, tá 16 a 16 do Marcelinho na Craia contra o Vinícius e o Marcelinho.
Vem o Pingo. Bola voltando, vem o Juninho. Olha a bola do Juninho. Sensacional. E o Marcelinho e Vinícius venceram 18 a 16, não é isso, Álvaro? É isso, a galera foi à loucura aqui com a vitória de Vinícius e Marcelinho. 18 a 16, jogo apertadíssimo contra o Lacraia e o Marcelinho, mas sobrevivem na disputa aí, Marcelinho e Vinícius. Tá aí então, respiram na competição, Vinícius e o Marcelinho. E agora aqui, ó, 16 a 14 também, reta final. E agora, 16 a 15. Um pontinho a diferença. E agora na outra quadra teremos Paulinho e Ovelha contra Biel e Happy. Bola pra cima do Juninho. Vibrando o Juninho. A vibração que o Juninho fez. Conseguindo o match point. Aquela extravasada, né, de quem chegou no 17, abriu dois pontos num jogo muito pegado e agora tem a chance de fechar a partida. Lembrando que quem perder vai para a repescagem. Bola para cima do Teteu, Vitor Real. Vem o Teteu, de primeira passou, trabalha de novo o Vitor. Olha o pego do Vitor, salvando o primeiro match point. Eu vou te falar, não tem nada resolvido. 16 a 17. Diagonal curtinha ali, sensacional do Vitor Real. Juninho, vem na diagonal, rede, rede, rede para fechar, por 18 a 16, vitória do Juninho e do Bruninho.